eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana nesta sexta-feira, 15 de outubro, dia do professor, exatamente. É, galera, parabéns a todos os professores aí. Galera, neste vídeo eu vou estar mostrando um tutorial para como vamos fazer para estar salvando os veículos de DMO. Não será todos, mas tá? Os veículos especiais, por exemplo, a gente não consegue salvar. Então, antes de tudo, tá, galera? Já vou pedindo a vocês aí, deixe o seu like, se inscreva-se e ative o sininho para vocês não perderem nenhum conteúdo do canal. Olha só, eu já estou com o Trevor aqui, né? Com o save modificado para o DMO. E antes de tudo, da gente começar, a gente vai precisar fazer uma alteração aqui no Trevor. Então, eu vou até o modo diretor. Eu já tinha trazido um tutorial há bastante tempo sobre como mudar a localização do Trevor, tá? Mas vou estar mostrando aqui para quem não viu. Chegando no trailer, vamos entrar no modo diretor. E a gente vai aparecer aqui na rua, né? Que a gente costumava, digamos assim, a pegar os veículos, né? Agora, o que a gente tem que fazer, galera? A gente tem que trocar a localização do Trevor. Então, vamos abrir o mapa e vamos marcar próximo do complexo que o amigo vai pegar o veículo. Ok? Então, o amigo já está numa sessão de convite. O complexo dele é aqui. Ok? O complexo dele é aqui, né? O complexo de Grande Cenoura. Mais ou menos aqui. Eu vou marcar com X e triângulo para marcar. Agora abro o menu de interação. Venho aqui, ó, localização, uma seta para a esquerda, destino e confirmo. A gente será teleportado lá para perto do complexo do amigo, ok? Lembrando que quem pega os veículos é o amigo. Olha só, já estou aqui próximo do complexo do amigo, mais ou menos aqui mesmo, tá? Vamos fazer um teste aqui? Então vou vir em garagem e vou spawnar um veículo. Vou mostrar como se pega o busão de festa pela primeira vez, tá, galera? Aqui tá legal. Agora, galera, olha só. A gente vai vir aqui, ó, em localização e vamos apertar o triângulo para marcar esta localização aqui. Olha lá, que já modificou o minimapa, ok? E vamos sair do modo diretor. Confirmem. A gente vai voltar para dentro do muquifo do Trevor. Chegando aqui, a gente vai levantar o telefone. Setinha da esquerda. E vamos renomear em cima do save modificado do DMO, que é este aqui, esquematizando o golpe de Paleto Bay. Vamos então subscrever isso aqui. Salve em cima. Já salvei. E vamos fechar o jogo. O que a gente fez aqui foi nada mais do que trocar a localização e salvar em cima do mesmo save. Vem aqui em configurações, gerenciamento de dados salvos, excluir o autosave.
entrem no jogo pra gente estar começando o DMO. Galera, eu vou colocar o vídeo um pouco mais, numa velocidade um pouco mais avançada, porque tutorial de DMO todo mundo já sabe, eu já trouxe aqui no canal, faça uma busca aí, pro vídeo não ficar muito longo, porque tem muita coisa que eu quero mostrar nesse vídeo aqui, ok? Então, olha só que aqui eu já vou dar um corte, pra gente estar começando a fazer o DMO, será também numa velocidade avançada. Não vai aparecer a princípio a mensagem da Harmonation, e antes eu vou vir aqui em Amigos, que está lá no serviço titânico, na sala de convite, e já vou deixar pronto para estar entrando na sessão dele. Ele já me mandou um jogo coletivo. Olha só, não vai chegar a mensagem a princípio da Harmonation ali no canto inferior esquerdo, tá galera? Então a gente já pode colocar em cima do Franklin. E também a gente não vai aparecer, né? Talvez não apareça dentro da casa. Olha só, eu apareci com o Franklin aqui. Então faça o código para chamar a polícia. Levanta o braço. Vamos fazer todo o processo aqui do DMO. Quero mostrar passo a passo, né? Mesmo sendo uma velocidade um pouco alterada aí. Mas é para mostrar como a gente vai salvar esses veículos do DMO. Já vai dar certo. Na tela preta já fica apertando o menu de interação. Já spawnei o busão de festa. O amigo tá lá no serviço titânico. Vamos esperar o dinheiro aparecer. Olha lá, apareceu. Então eu coloco em cima do Franklin. E agora é a vez do amigo. Ele sai do serviço titânico. Aperta Option, vem aqui em Amigos ou vai pelo comando, né? Junte-se ao meu jogo. E ele vai aparecer na sessão. E o busão tá aqui. Eu costumo fazer assim, tá galera? Assim que eu entro no ônibus, eu vou para uma sessão de convite, para não ter perigo de estar numa sessão pública, ok? Então no caso, só quem pega que vai enxergar os veículos. Já que o amigo, no meu caso, eu estou fazendo com os dois consoles, mas demonstrando o papel do amigo. Já está tudo ok. Então, agora a gente já pode fechar aqui, tá galera? Ó, o alerta fecha o jogo. Remova o autosave para tá fazendo novamente aí o DMO. Agora eu vou dar um corte, tá galera? Porque para não ficar muito longo, óbvio, né? Mas já vou para a parte do amigo que já vai estar pegando os veículos e salvando, ok? Então eu vou dar um corte aqui. E já estou aqui na sessão, tá? Olha só, estou fazendo agora o papel do amigo. Eu trouxe esses três veículos, o busão, tá? De festa. E mais dois veículos. Eu vou mostrar como se pega primeiro o busão para estar fazendo o bug lá da garagem executiva. Para estar fazendo isso, tá galera? Para estar pegando o busão, tem que usar o outro método de bugar para pegar o busão. Depois que você pegar o busão, aí sim você pode fazer o outro método lá da garagem executiva. Então, para isso, a gente vai necessitar de adicionar lá na Social Club, tá, um job link
tanto para o PS4, PS5 e para o Xbox One. Eu vou deixar aí no primeiro comentário fixado, que é lá do cassino, tá galera? Para bugar lá no cassino. Eu trouxe esse vídeo aí também uns 3, 4 dias atrás, ok? Então, tá tudo ok. Olha só, o amigo já trouxe para mim aqui um carro de NPC. A gente vai necessitar. Então eu vou colocar dentro do complexo. O complexo tem que estar cheio. A gente substitui. Aqui dentro temos que ter veículos grátis. Vamos substituir este carro de NPC por um carro grátis. Vou lá fora porque eu esqueci, tá galera, de colocar o busão próximo do complexo. Então, vamos vir aqui e vou deixar o busão aqui, ok? Olha lá, a mensagem que esse veículo não pode ser armazenado. Vou fazer um teleporte lá para o cassino. E vamos entrar na garagem da penthouse. Galera, eu vou deixar aí também um videozinho, tá? No primeiro comentário fixado, porque a maneira de bugar para o Xbox é diferente da maneira aqui do PS4 e PS5. O job link do PS4 aparece aqui na garagem, para o Xbox aparece lá dentro da penthouse, ok? Vou chegar em frente ao elevador, vou colocar em cima de cassino, X e setinha da direita ao mesmo tempo. Se tudo deu certo, a gente vai cair no limbo, ou seja, estamos no OTR off the radar. Vou abrir o mapa para me teleportar lá para a porta do cassino, mas pode ir a pé também, não tem problema. Só mesmo para andar mais rápido. E aqui a gente vai colocar as bombas adesivas nas vagas de veículos aqui, ó. Vamos preencher todas as vagas com bombas adesivas e vamos voltar agora lá para o complexo. Chegando aqui, a gente vai procurar, obviamente, mais um carro de NPC. Sugiro um carro mais baixo, que dê para que o amigo consiga virar a gente de ponta cabeça. Vou pegar este veículo aqui então. O amigo também já trouxe ali o Boxville dele para ele estar nos virando. Aperto o menu de interação para a gente não ser puxado. O amigo agora vai chegar até aqui. Eu vou cancelar o menuzinho, vou tomar o alerta e o amigo começa a nos empurrar. Tem que colocar as rodas de ponta cabeça, ok? Vamos confirmar o alerta. Confirmem o alerta. Essa primeira vez aqui, tá galera, que tá bugando dessa forma com o job link, a gente tem que sair do veículo. Liga pro mecânico. E vamos solicitar aquele veículo que a gente pegou no início do vídeo dentro do complexo. Olha só, carro de NPC. E ele vai aparecer aqui no cassino. Setinha da esquerda para estar explodindo o veículo. Olha lá. Já explodiu. Agora, vou apertar o menu de interação aqui. Vou colocar o busão de festas do DMO aqui nessa posição. Vou sair do veículo, cancelo o menuzinho, tá? Triângulo, se tudo deu certo, bam! A gente é puxado para dentro do complexo, tá? Este é o primeiro veículo, que é o busão de festas. Vamos substituir em cima de um carro grátis. Já está lá o meu busão. Agora, galera, olha só, vamos lá para fora, vamos chamar
qualquer veículo que esteja dentro da garagem executiva, pode ser um, dois ou três, porque nós vamos mandar o busão lá para dentro da executiva, ok? Substitua. Coloque em cima do busão. Agora o nosso busão vai lá para a garagem executiva. Vamos comprar mais um Elege RH8 aqui para dentro, em cima do carro de NPC. E vamos agora, tá galera, lá para fora. O amigo já adiantou e já pegou um outro carro de NPC para mim aqui, ó. Porque a gente vai bugar novamente. Este primeiro método não é massivo. Agora, o que a gente vai fazer agora, que eu vou mostrar agora bugando com o busão, é massivo. Tá, galera? Então, vamos lá. Vou substituir em cima de um veículo grátis. E vamos até o nosso escritório executivo. Fazendo um teleporte. Chegando aqui, vamos ligar para o mecânico e solicite o busão que está dentro da garagem executiva. No meu caso, é a número 3. Vamos de ré ou de frente mesmo, até que dê o alerta para entrar. Olha lá, 3. Abriu a porta, galera. Então, apertem o Option. Vou apertar o Option. E o amigo vai entrar ou no serviço titânico ou então no serviço rápido, né? Aquele 1/2 lá. Assim que tiver ok, ele tá lá no 1/2, jogadores. Vou procurar ele aqui. Junto ao jogo dele, para quem é do Xbox, peça ao amigo para sair do serviço. A gente confirma os dois alertas e a gente já volta bugado. Vou pegar uma arma aqui, ó. Saia do veículo, pegue uma arma só para ver se está bugado. Olha só, vamos voltar para o complexo, galera. É muito tranquilo de se fazer isso. Estou mostrando um método para estar salvando os veículos de DMO. Vamos procurar mais um carro aqui de NPC. Sugiro um carro mais baixo. Vai esse aqui. E o amigo novamente vai fazer o mesmo esquema. Aperta o menu de interação aqui, ó, antes. Vou colocar o veículo ali, tá, galera? Vou colocar o veículo do DMO. Aqui, ó, na bolinha. Já para deixar pronto. Vou entrar no carro de NPC. Aperto o menu de interação. Em cima da bolinha também. Não vou mostrar dessa vez a parte do amigo, tá, galera? Mas tem que fazer a mesma coisa aí. Ok? Só que dessa vez a gente não vai sair do veículo. Confirma um alerta, a gente tem que dar o PT aí no personagem, tá? Bugando com o busão de festa, a gente tem que cancelar o CPF aí do personagem. São dois métodos parecidos. Triângulo, ok? Entrou no veículo, cancela o menuzinho e já deu o alerta e BAM! Tá, galera? Agora, este método é massivo. Então, vamos lá. Substitua em cima do carro grátis. Vou comprar um outro
elege em cima do carro de NPC. Vamos lá para fora. E vou pegar o outro na sequência. O amigo já trouxe... Tá? Olha ali, galera. O carro duplica, tá? Porque é o carro de NPC. É o carro de DMO. Vou pegar agora este. Cypher. Vou colocar ele aqui também. Que é do DMO. O amigo já trouxe outro carro de NPC para mim. Fazemos a mesma coisa. O amigo vai nos virar de ponta cabeça. Com as rodas para cima. Este método é massivo. Agora sim a gente comete o suicídio também. É um vídeo longo, tá, galera? Mas é um tutorial bem explicativo para quem tá tendo dificuldades aí. Olha só, o veículo saiu do local, tá, galera? Por causa do bug. Então eu vou realocá-lo aqui. Cancela o menuzinho, triângulo. Complexo cheio e BAM! Tá aí, galera. Salvando os três veículos que eu trouxe do DMO. Primeiro busão com o primeiro método, tá? E com o segundo método massivo para pegar os veículos aí. Como eu disse, não dá para pegar veículos especiais, tá, galera? Nem veículos do complexo, da boate, nada disso. Tá bom? Então, tá aí por enquanto é o que a gente tá tendo. Like no vídeo. É a única coisa que eu sempre peço para vocês estarem nos ajudando a divulgar sempre mais o nosso canal por este mundão afora. Espero que tenham gostado dessa dica, um ótimo final de semana para todos e tamo junto. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu! E mais, galera! Tamo junto!